garimpo. Tem que jogar garimpo? Garimpo do Rio Juma. Garimpo do Rio Juma, aqui na Amazônia. Voltaram abandonados. Essa coloração da água é matéria orgânica. Estamos aqui para trás e me passa também, tá? Estamos aqui atravessando o barro. Ó, aqui no garimpo. Tomazela. E eu também. Andando nesse barro. Nesse universo. Garimpo. Minha mãe não é homem. Ai, caralho. Pegou as vermelhinhas também? Você dá uma serinha de cidade, né? Fica segurando? Tá aparecendo? Tá aparecendo. Tá rodando? Como é que eu sei? Anda e movimenta e pouco se tá parado. Chegue mais pra cá. Tem uns números rolando aí? Acho que tem. Agora clica em cima. Vem andando. É? Vem andando. Mostrando a barriga, né? Mostrando o rio assim, ó. Porra, esse rio aqui é o Alto Tocantins, cheio de borboletas e piranhas. E também tucunarés. Tá bom. Cara, mais de 100 km de viagem é o cão, hein? É o famoso cão chupando manga. Ó, faz um filme meu aqui, ó. Segura aqui. Eu lembro. Faz eu aí, ó. É, tá fazendo já. Aí, já fez. Aqui? É, você clicou, ele parou. Será que nós já estamos na reserva? Será que os índios vão deixar a gente passar? É, o problema é que... Homens, como é que tá? Esse é isso mesmo, entendeu? O que você achou? 50 anos dura? Não. Nesse ritmo, a 50 anos ali vai ser igual o norte do Mato Grosso, igual qualquer cidade do oeste paulista.
realidade a floresta já era. Tem um toqueiro atrás dessa fumaça aí. Até a minha direita estreia pra cá. Esqueceu da ponte, cabra? Não, eu fui lá e ele foi me orientando e eu acho que eu titubeei e bumba. Exemplo do homem cansado. Jacaré. Só parece que ele está cansado.